assumiu a placa de 15, vai virar a placa de 5. Aí vai estar valendo para os pilotos da categoria VX4. Aí vamos ver quem vai largar na primeira colocação. Virou a placa de 15, de 5. Comigo, passa o Fábio Merdiel.
troféu, os pilotos da categoria VX4, todos os pilotos, assim que acabar, os cinco primeiros já... Lá de 7 quer!